Olá, pesquisa divulgada nesta segunda-feira pelo Instituto Oswaldo Cruz revela que o coronavírus já circulava no Brasil desde o início do ano. A data oficial do primeiro caso é de 26 de fevereiro na cidade de São Paulo, mas o estudo aponta que a primeira morte por Covid-19 foi no Rio de Janeiro, entre 19 e 25 de janeiro. O estudo utiliza uma metodologia estatística a partir dos registros de óbito que se iniciaram quando a transmissão comunitária da doença começou aqui no Brasil. Já estava em curso, né, em fevereiro, mais de 20 dias antes do primeiro caso ser diagnosticado em um viajante que retornou da Itália para São Paulo e quase 40 dias antes das primeiras confirmações oficiais de transmissão comunitária em 13 de março. Os autores da pesquisa destacam que em todos os países analisados, a circulação da Covid-19 começou antes que fossem implementadas medidas de controle, como restrição de viagens aéreas e distanciamento social. E nesta terça-feira é celebrado o Dia do Enfermeiro. E na missa na Casa Santa Marta, no Vaticano, o Papa pediu a Deus para abençoar estes profissionais que neste tempo de pandemia tem sido exemplo de heroísmo, em alguns casos deram a vida para salvar outras. Na linha de frente de combate à Covid-19, as equipes de enfermagem são indispensáveis para o controle da disseminação da doença. Por isso, nós da Rede Catedral queremos dar os parabéns para estes profissionais tão importantes e que têm feito um belo trabalho. Ana Flávia de Oliveira para o Horizonte Notícia Informa. Thank you.